perguntas foram mais em cima do caso mesmo, da pichação e da denúncia de injúria. Eu falei que eu sabia que na verdade eu não estava lá na hora, né, exatamente. Mas o que eu preciso dizer é que, embora eu não tenha participado efetivamente das ações, elas são justificáveis. E pelo nível de tensionamento que existiu ao longo do ano, vários casos de racismo aconteceram ao longo do ano, desde o trote que uma garota negra foi pintada de branco, né, e ouviu que ela poderia estudar na Unifesp porque a Unifesp é branca, né, e que a direção não fez nada, né, se silenciou sobre o caso, até o dia em si, né, em que as meninas foram praticamente expulsas da sala de informática. Seis meninos do entorno da universidade entraram na Unifesp porque estava tendo um evento lá da Semana da Consciência Negra. Era uma palestra intitulada "Som Negro, entrei na Unifesp, e agora?". E estava atrasada a palestra, então eles subiram para usar os computadores até começar a palestra. Isso não é incomum na Unifesp. Os meus filhos mesmo sempre usam aqueles computadores para jogar Candy Crush, ficar brincando enquanto faço o trabalho, coisa do tipo. Mas dessa vez se viu algo comum e a própria diretora da Unifesp subiu para retirar os meninos da sala de informática. Além disso, que por si só já era um caso importante, que a gente se mobilizaria contra, ela ainda pediu o crachá de duas estudantes que estavam na sala, dentre tantos outros, as duas únicas negras. Né? Então, evidentemente, ela enxergou nessas duas estudantes o suspeito padrão, né, que é a pessoa negra. A gente é denunciado por injúria, né, porque ela diz que é acusada de racismo, o que não é. Nós acusamos a instituição, né, nós denunciamos o racismo institucional. Né? Não é a pessoa dela, mas ela é na figura de direção da universidade. E a pichação da porta, por danos ao patrimônio. Né? O que nós alegamos é que isso poderia ser evitado, isso não é a causa, mas uma consequência de uma situação de tensão recorrente ao longo do ano, de omissão frequente em torno do caso de racismo. Há uma sindicância interna, que é o que a gente acha que deveria, é onde a gente acha que deveria ficar a discussão. A ação é uma ação política, deveria ficar intramuros, deveria ficar no âmbito da universidade. Mas há uma sindicância interna e agora a resposta que ela dá é a criminalização, a tentativa de criminalizar o movimento estudantil. É a denúncia para a Polícia Federal. A luta que é contra o racismo passa também ser pelo direito de livre manifestação, né, enfim, pela não criminalização dos movimentos sociais, estudantil, etc. A nossa organização é essa, a gente está aqui, hoje é só o primeiro ato, né, em todos os dias de depoimentos vai haver ato aqui na frente e vai ser cada vez maior. Né, vale lembrar que nós não temos alma na Unifesp nesse momento, então não há tantos estudantes aqui, mas a nossa expectativa é que cresça e aumente cada vez mais. E, como disse hoje de manhã, nós somos 7 denunciados, nós estamos os 7 unidos e vamos estar assim até a vitória, que vai ser o equipamento desse inquérito e a prova cabal de que nós estamos corretos. A universidade foi racista e não é tentar criminalizar o movimento que vai tirar o foco do saber. Essa tensão enorme, né, sobre essa questão do modelo, porque a questão que está em jogo também é o modelo de universidade. A gente tem uma universidade aberta, que a população entra na universidade, partilha desse conhecimento, de todas as atividades, ou a gente quer que ela fique aliviada de tudo isso, separada de tudo isso. O fato em si, ele acontece no bojo de um ato em memória do Ricardo. Né? A gente fazia um ato em memória de um ano e alguns meses da morte do Ricardo. E a população do entorno, que nunca tinha posto os pés na Unifesp, tinha entrado justamente por causa desse ato. Né? E aí é incrível que, justamente quando as pessoas colocam o pé, passam a conhecer a universidade, quando o bairro entra na universidade, eles são novamente expulsos. E não por qualquer pessoa, né? Pela pessoa que representa ali a direção do campus. Racista, praticado dentro da instituição.
negro é difícil como que vida de negro é difícil como que eu quero morrer de noite na tocaia me matar, eu quero morrer de açoite se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil como que vida de negro é difícil como que meu amor, eu vou me embora, nessa terra vou morrer, o dia não vou mais ver, nunca mais eu vou te ver. Vida de negro é difícil como que vida de negro é difícil como que